Salve, salve família Pumba na área, tranquilidade com vocês, meus queridos. Eu espero que sim. E família, como eu já trouxe para vocês aí a showcase do Yujiro e do Baki no nível máximo, agora eu vou estar trazendo para vocês a showcase do Emiya Shirou, família, de Fate, que também saiu na atualização. Dá pra gente pegar ele no Banner Z ou evoluindo o Servo Vermelho, manos. Beleza? E sem muita enrolação, no upgrade base, ele já começa dando 128.520 de dano com 30 de range, atacando a cada 5 segundos. O ataque dele, manos, eu achei muito bonitinho. Eu só não entendi direito o que que ele faz. Ele lança as espadas dele rodando. Eu não conheço o anime, gente, me desculpem. Posso falhar no nome, no entendimento de muita coisa. No primeiro upgrade, ele já vai para 289.170 de dano com 30 de range, ainda atacando a cada 5 segundos. No segundo upgrade, ele foi para 449.820 de dano com 30 de range, ainda com os 5 segundos de ataque. No terceiro upgrade, ele já vai para 621.180 de dano com 42 de range, atacando a cada 5 segundos. O ataque dele muda. Eu não entendi direito o que que ele faz, gente. Parece que ele invoca uma arma, alguma coisa. Ele começa a concentrar uma energia da mão. Parece que sai uma arma dali, mano. Eu não entendi direito ainda. Aqui, ó, uma espada gigante, eu não sei. Vocês que conhecem Fate, expliquem pra gente, família. Ele tá dando 621k de dano. No quarto upgrade, ele vai para 794.789, com 42 de range, ainda atacando a cada 5 segundos. No quinto upgrade, ele foi para 971 mil de dano, 504, 42 de range, ainda atacando a cada 5 segundos. No sexto upgrade, mano, eu não sei por que tá meio bugado a range, parece que o personagem tá aqui. No sexto upgrade, gente, ele foi para 1.153.574 de dano, com 42 de range, ainda atacando a cada 5 segundos. O ataque continua o mesmo ainda, gente. Continua o mesmo. No sétimo upgrade, 1.346.354 de dano, com 42 de range, ainda atacando a cada 5 segundos. E no upgrade máximo, manos, ele foi para um full AoE com 92 de range. Uma pena que agora ele ataca a cada 10 segundos, mas ele causa aí 1.560.000 de dano. Sassageou, sassageou, para a gente não esquecer com o buffzinho do Irving. E ele vai para 4.681.622 de dano. Família, ele como dano bruto, ele para mim sim tá uma tropa boa. Ele causa aí mais de 4 milhões e meio de dano, mesmo que a cada 10 segundos. É full AoE. E, família, ele ainda tem uma habilidade, o Sword Blocker. Eu vou estar vendendo aqui os meus Uryu para a gente conseguir testar mais rápido. Quando passarem os aéreos, manos. E vocês vão ver o que que essa habilidade faz, mano. Na real, tá passando um aéreo agora que não foi tankado. A gente já vai conseguir testar. A gente já vai conseguir testar. Quero esperar só um cadinho pra mostrar melhor pra vocês, mano. Enquanto isso, ele tá dando um daninho lá na frente. Sassagueou, sassagueou. E família,
Dali. A gente ainda ganha aqui uma Saber, manos. Olhem ela, a Saberzinha, que linda aqui, manos. Fazendo a defesa. Rapaziada, é um time stop, manos. Estilo o do Dio Overheaven, porém mais longo. Se eu não me engano, o do Dio tem 20 segundos. O do Shirou. Se eu não contei errado, mano, se eu não apertei o cronômetro errado, deram 25 segundos de time stop. Isso é uma diferença considerável, família. Considerável. E ele pode estar tá virando meta. Se é que já não tá, mano. Ele tá com dano muito bom. O time stop dele tá muito, muito, muito bom. E vamos estar tá testando ele aí para tentar pegar o leaderboard. Ver se de fato ele tá meta. Mas a princípio, a minha opinião é sim. Ele tá meta, mano. Um full AoE de 92 range com a range orb pula do 100 mais, dando mais de 4 milhões e meio de dano, mesmo que a cada 6, a cada 10 segundos, desculpem. Ainda assim tá muito, muito, muito bom, manos. Família, eu vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa o like que ajuda muito o canal. E se você não gostou, não tem problema. Mais um lembrete, família. Mais um lembrete que eu já ia esquecendo de falar. A habilidade do Shirou, o TS dele, tem um cooldown de 6 minutos e 40 segundos, se a informação que eu obtive não estiver errada. Isso eu não cheguei a contar. Confesso para vocês que isso eu não cheguei a contar. Mas pelo que eu pesquisei, tem um cooldown de 6 minutos e 40 segundos para a gente conseguir estar tá usando de novo. E essa habilidade a gente não consegue spamar, gente. Igual o do Dio. Beleza? Agora sim, família. Eu vou indo nessa. Muito obrigado para quem assistiu até aqui. Deixem o like. Até uma próxima live ou um próximo vídeo. Fui! Seus lindos e suas lindas.